Em uma pequena apresentação para o terceiro ano de jornalismo, o grupo de mulheres poetas, criado a partir da iniciativa do jornalista Rubens Jardim, realizou um sarau de poemas autorais. Voraz. Teu olhar faminto engoliu minhas fontes. Fiquei a mendigar vontades na porta dos templos pagãos. Tuas pupilas roubaram minha paz e minha guerra. Sobrou um vestido para guardar a pele, qual fruta descascada do tempo, amarelada, feito a carta não dita, sangrada no relógio. Enquanto eu guardava peras maduras no sutiã para lidar de manhã. Podem existir outros lugares, mas eu, para mim, só tem um lugar que eu quero estar. É dentro dos teus braços, o melhor lugar do mundo, o teu abraço. Isso me dá tanto tesão. Para escrever esse poema, eu nem vou precisar de outros meios. Esse poema vai ser escrito no seu corpo, úmido dos meus seios. Este não é, isto não é um poema de amor. Conviver com você me fez perceber o quão tênue pode ser aquela linha que oscila entre o namastê e o vai se fuder. Leia antes de usar. Não, aqui não há lugares reservados. De antemão já lhe adianto, nem adianto olhar para os lados. O ambiente não é climatizado. Os assentos não são flutuantes. E máscaras de oxigênio não cairão sobre suas cabeças. Para sua segurança e conveniência, informamos que a vida não vem equipada com saídas de emergência. Uma vez por ano, um homem apanha flores. A cada 5 minutos, uma mulher apanha. Nossa cidade não será fuga, mas libertação. Nossa cidade nova e pura, as crianças poderão sorrir e seremos irmãos. Lá teremos também um ocaso, mas será tão rosado e tão suave que nós nos poderemos desligar sem lágrimas. Não construiremos versões das coisas antigas para que não haja qualquer compromisso com o passado. Ergueremos a cidade livre sobre o largo vale onde seremos renovados. A fome circundava os ponteiros do relógio em becos sem saída. Ali, um russo faminto também aspirava à libertação. Enquanto respirávamos tradições milenares por entre cavaleiros medievais das lojas de souvenir. O tempo acena nossas fragilidades em cruzes de madre pérolas que aguardam releituras e ressignificações. Fazer poesia é coisa de trouxa, dizia um frouxa, que não tinha trouxa de roupa para lavar a alma, achava que era só rimar, flor com cor. Não é fácil, nem simples. Tem que olhar a flor, esperar o beija-flor beijá-la, depois fotografá-la com a lente da reminiscência. Me dá licença?